Rapaziada, hoje a gente vai jogar aqui The Maze, né? Então vamos lá, vamos clicar aqui em play rapidão, porque se a gente não joga The Maze, não é a gente, né? Então é isso, vamos lá. Onde a gente tá? A gente tá aqui numa vanzinha, vamos entrar aqui na van, sobe da van. Vamos pegar a nossa lanternona, né? E vamos pegar também a câmera, porque sem isso a gente não consegue gravar o vlogzão. Dá pra gente também meter o pé daqui, né? Mas não vamos não, não vamos não. Tá, a câmera tem. Oh, a gente pode fazer umas capturas, né? Ó, e. Bem, e a gente tem a nossa lanterninha que vai servir pra gente vir aqui e tacar na cara do bicho e enxergar melhor, beleza? Só aqui lembrando, deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se você não for inscrito. A gente tem 3 vídeos por dia. Não vai perder, né, amigo? Não vai perder esses 3 vídeos por dia aí. É sério, cara. É sério, é interessante. A gente tá na semana do Halloween, então só tô postando vídeo de terror ou relacionado a Halloween, beleza? Então, vamos nessa aqui. É, a gente tem flashlight na nossa bateria, então não dá pra gente ficar gastando à toa, beleza? E a gente tem aqui a nossa câmerazinha. Parece que eu não, a nossa câmera, a gente não consegue. Como é que é? A gente não consegue ver as fotos que a gente tá tirando, né? Ah, caramba, mas assim não é interessante, não, ó. Aí, ó. Ah, será que era uma alternativa da lanterna? Será? Ó, porque tipo. Tá, não vou ficar gastando lanterna, porque senão isso aqui vai dar ruim, né? Isso aqui vai dar ruim. Vou voltar lá pro trailer. Rapidamente, rápido. Beleza? Aqui a gente tem uma fogueira. E papo. É sério, isso daqui vai dar ruim. Isso aqui vai dar ruim. Vamos seguir a trilha zona aqui e vambora. Ah, acho que é uma alternativa. Nossa, agora a gente vai ter que puxar a lanterna. E umas marcas ali. Tá, direita ou esquerda? Direita ou esquerda? Pra onde a gente vai? Vou pra esquerda. Eu vou pra esquerda. Vamos lá. Ai, que susto, filha da mãe. Meu Deus do céu. Nossa. Nossa senhora, e agora onde é que eu tô? Onde é que eu tô, família? Alô? Opa, acende. Nossa, e agora pra eu subir lá em cima de novo? Ah, dá pra subir, não dá? Ah, não. Ah, se fosse na vida real, dava pra escalar. Calma, direita ou esquerda? Nossa, e assim que filme de terror a pessoa se perde. A pessoa, em vez de tentar subir de novo. Nossa. Ai, que susto, meu Deus do céu, bicho feio. Eu tinha que ser curioso e checar a luz, né, meu amigo? Se isso acontece na vida real, eu não faço uma loucura dessa. Eu não faço. Tá, vamos pegar aqui tudo. E pra que serve a câmera? Pra espantar o bicho? Nossa, ele veio correndo pra cima de mim de um jeito, meu amigo. Parecia que o cara tava com fome, hein? Pra que serve Ah, como é que é a câmera? Porque eu não tô entendendo ainda pra que, qual que é a funcionalidade dela. Eu acho que ela não serve pra nada, só isso. Só isso. Ah, beleza, eu caí aqui de novo. Caímos de maduro. E vamos lá. Acende a luz. Acende a luz. Vamos pra cá ou pra cá? Ah, vamos pra cá, né? Eu já sei que se eu ver a luz vermelha, eu sei que é o bicho. Tá, eu vou ter que ir caminhando e depois eu vou ter que apertar shift. Calma, calma. Como é que ganha esse jogo? Não faz sentido. Calma. Calma. Opa, opa. Strafe, strafe. Beleza. Calma aí. Tem que tomar cuidado, tem que tomar cuidado. Opa, aqui tem uma pilha. Ah, a pilha serve pra lanterna. Opa, temos mais pilha aqui. Vai ser interessante. Por enquanto. Por enquanto é interessante. Calma aí. Calma aí. Meu Deus do céu. Isso daqui vai dar ruim. Onde é que eu tô indo? Opa, achei uma pessoa aqui. Humilde. Tá caída aí. Ah, dá pra gente apertar Crown. A gente apertar Crown e Shift. Tá, não funciona. Vambora. Vambora. Pra que serve essa lanterna aqui? É pra eu fotografar o bicho? Não sei pra que serve, não. Se alguém puder responder aí. Mas eu acho que é pra. Tá, onde que eu tô indo? Vamos pra cá. Pra cá. Meu amigo, há uns becos. Meu amigo, onde é que eu tô me. E o bicho sumiu. Nossa, meu amigo. A pedra. Opa, tô perdendo uma porcentagem da bateria. Se acabar, meu amigo, essa câmera aqui. Nossa, ai, que susto! Meu amigo, não faz isso comigo, não. Vamos voltar correndo, né? A melhor coisa que a gente faz. Um pra cá, beleza. Eu sinto que o bicho tá se movimentando e a gente tá perdendo. É, como é que é? E a gente tá perdendo aqui
É, ele tá só driblando ele. Acho que o bicho tá se movimentando, hein? Vou dar um crawler aqui, né? Vamos ver qual que é a boa. Ô, meu amigo, não aparece assim do nada, não. Vambora. Não sei como é que... Ó, vindo aqui. Eu vindo aqui, vou pra cá. Eu vou pra cá, eu viro pra cá. Pô, tem um buracão aqui, hein? Um buracão aqui. Ah, aqui não dá em nada, não. Onde é que vai dar? Nossa, meu Deus do céu. Calma aí. Calma aí, aqui tem uns buracos. Meu amigo, onde que eu tô indo? Vou pra cá. Vamos lá, me segue. Segue. Opa. Opa. Vamos pra cá, né? Porque, ai, que susto! Meu Deus do céu. Vambora. Pra cá. Sem parar. O importante é não parar. O importante é não parar. Vambora. Pra cá. Ó, a gente já tá num lugar diferentão. Que isso? Que isso? Olhei pra trás assustado. Vambora. Pra cá ou pra cá? Que isso? Meu Deus! Entendi! O bicho paralisa! A câmera serve pra paralisar o bicho, agora eu entendi. Calma aí, eu não vou lá desarmado também, né? Vamos lá, gente, calma aí. Nossa, o bicho paralisa com a câmera. Só que quem ferrou foi a menina, cara. Ou o menino, sei lá, nem vi. Mas só vi que alguém passou correndo e atraiu o bicho pra lá. Vamos pra direita agora, né? Direita e esquerda, agora. Vamos alternar aqui. Vamos lá. Acho que dá no mesmo. A gente só vai cair em um lugar diferente, né? Eu acredito. Beleza, vamos correndo. Vamos correndo. Ah, agora eu já descobri pra que serve. O bicho ele vai paralisar quando. Ó, tem que vir, dar uma piscada, entendeu? Você tem que sacar a câmera, piscar na cara dele e ir se distanciando. Vambora, vambora. Calma aí. O bicho tá? Onde que o bicho tá? Onde que o bicho tá? Onde que o bicho tá? Toma muito cuidado e tals. Ai, que susto! Trouxe aquele? Opa! Nossa! Que isso? Que bicho é aquele? Meu amigo, o que que tá acontecendo aqui? O que que tá acontecendo aqui? Eu não tô bem não, hein? Nossa senhora. O que é isso aqui? Ah, isso aqui é uma pilha. Nossa. Tá, beleza. Vamos voltar lá naquele bicho. Calma aí. Ah, cara, eu não quero mais jogar, é sério. Eu não quero mais jogar isso aqui. Beleza, ok. Tá, eu sei que a câmera ajuda, mas. Ih, a partir daqui não tá acendendo mais, hein? Bora. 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 Ô, rapaziada, vocês estão correndo por quê? Vamos ficar todo mundo junto, né? Que daí a chance de dar ruim é menor. Todo mundo tem câmera aí, vambora. Passando por aqui. O problema é se as pilhas acabar. Aí não tem muito o que fazer. E vai ficar todo mundo sem uma hora. Bora, vamos passando por aqui. Opa, pilha, pilha, pilha importante. Ah, a gente tem uma bateria, a gente pode. Opa! A gente só pode guardar. Interessante. Legal, legal isso daí. Aí depois a gente recarrega. É interessante, interessante a ideia. Vambora. Vambora, amigão. Vambora. Vambora. Opa, vamos passar aqui por baixo. Vem com a gente, rapaziada. Oxe, para não quis acender. Eles estão aqui, ó. Nem fez sentido eu ir pra lá. Bora. Ai, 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 cadê o bicho, cara? O bicho sumiu, esse que dá mais medo. Calma aí. Vambora, vambora, vambora. Tem coragem, aqui tem que ter coragem. A gente já veio pra cá, pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Ó, tô liderando os caras. Opa, aqui já não tava acendendo mais. Calma aí. Ui. Esse bicho aqui é? O que esse bicho aqui é? Calma aí. Calma aí. Taca a flecha. Que susto, velho. Não, não, não dá, não jogo mais.